Olá, estamos de volta com o Jornal RBA, são 7 horas e 5 minutos. Pedimos desculpas, estivemos fora do ar devido à falta de energia elétrica. Desde já, uma boa noite para vocês. Vamos seguindo com o Jornal RBA desta quinta-feira, 3 de maio, já trazendo a primeira notícia desta quinta-feira, onde familiares de PMs mortos se reúnem e criam o movimento O Pará Pede Paz. A reportagem com Tamela Almeida. Indignados com a inércia do governo do estado diante do aumento da violência, familiares de policiais militares criaram um movimento independente, o Pará Pede Paz. Em uma reunião no final de semana, o grupo discutiu estratégias para cobrar atitudes efetivas do poder público. A sociedade está vendo aí, né, o que está acontecendo. São várias mortes de policiais, muitos ataques da policial. O governo está omisso em relação a isso, entendeu? O secretário de Segurança Pública deu uma entrevista recente onde ele disse que o estado do Pará é um estado de paz, onde ele se sente seguro em morar no estado do Pará. Eu não me sinto segura dentro de Belém para comprar um pão. Nós nos reunimos para a gente bolar estratégicas para trazer a sociedade para o nosso lado. Entre as ações previstas, o movimento vai criar uma página nas redes sociais para denunciar irregularidades que o governo estadual estaria cometendo contra a tropa. Além disso, uma caminhada da paz será realizada na próxima terça-feira. Vamos fazer uma caminhada no dia 1º, na Praça da República, às 9 horas, e gostaríamos de contar com o apoio de toda a população, porque esse não é um movimento só dos familiares de policiais militares, é um movimento e de toda a população, porque hoje em dia você morre porque você tem um corte de cabelo que condiz com o corte de um policial militar. Então hoje pode ser com um policial militar, assim como pode ser com um civil, com um trabalhador, com um vendedor de frutas que tem um corte parecido com um policial militar, ou com alguém que fala por aí que tem um sonho de ser policial militar. Então nós gostaríamos do apoio da população, nós não estamos contra vocês, nós somos mães de família também. Por trás de uma farda existe um filho, por trás de uma farda existe uma mãe, existe uma esposa, que quando eles saem de casa, nós ficamos ali orando, esperando eles retornarem. O encontro aconteceu na sede do Comitê de Segurança Pública, que apoia o movimento independente. O presidente da entidade garante que dará todo o apoio jurídico aos familiares. A gente sabe que hoje a gente vive uma situação de falência total e generalizada do sistema de segurança pública no Pará. A gente vê aí vários assassinatos de agentes da segurança pública acontecendo e ninguém toma atitude nenhuma. Nós sabemos, todos nós sabemos, a população é sabedora, o próprio governo tem o conhecimento de que a ordem de matança, a ordem dos assassinatos, parte de dentro dos presídios aqui no Pará. E, infelizmente, o governo se torna omisso e cria-se a necessidade de surgir essas entidades, né? E nós estamos aqui para apoiar no que for necessário. Nós somos uma entidade de direitos humanos, nós vamos encaminhar também todas as queixas que tem, as denúncias para a Secretaria Estadual de Direitos Humanos e a Secretaria Nacional de Direitos Humanos, para que a gente possa mobilizar essas entidades também no sentido de amparar esse grande movimento. Segundo a Associação de Defesa dos Policiais Militares, o número de policiais mortos chega a 24 somente este ano. Para o coordenador-geral da DMIPA, essa situação ocorre porque a tropa está desmotivada e sem apoio dos governantes. Nós estamos numa condição desastrosa, sem logística, sem apoio, né? Trabalhando em condições subhumanas, sendo colocados o tempo todo no extremo, né? Nós tivemos agora, por causa daquele ataque ao Porto da Palha, a desativação de alguns postos de serviço fixos. No entanto, eles foram imediatamente substituídos pelo famoso PBE, né? Ou seja, viaturas paradas para atender a necessidade particular de um interesse ali, né? E os policiais no mesmo risco, na mesma condição de trabalho, só com a vantagem de poder sair lá de vez em quando, né? Mas a vulnerabilidade é a mesma. Nós estamos trabalhando muito abaixo do efetivo. Nós estamos sendo criminalizados por denunciar, né? E a própria situação de americano, a situação carcerária está um terror. Porque os policiais ali,
Eles foram colocados para trabalhar numa situação extrema e agora, devido ao que aconteceu, está todo mundo partindo para as investigações para cima dos policiais. Ninguém vai investigar o que a SUSIP está fazendo, ninguém vai investigar o que a polícia está fazendo lá dentro com esses trabalhadores. Isso aí é inaceitável e nós vamos lutar contra isso. E aqui em Monte Alegre, furto de arame e vários objetos aconteceu em uma propriedade na zona rural do município. Veja na reportagem. O seu Leônidas Batista, o Fifi como é conhecido, ele contratou um rapaz para trabalhar em sua propriedade na zona rural aqui do município de Monte Alegre. Contratou o rapaz, confiou no rapaz, deixou o rapaz vigiando seu gado lá na propriedade, só que ele foi roubado pelo rapaz que ele contratou para trabalhar. Ele está aqui agora na Delegacia de Polícia Civil, registrando o boletim de ocorrência e vai fazer com que a polícia possa trazer o suspeito de ter roubado o arame lá da propriedade do seu Leônidas, trazer aqui na delegacia para ele dar esclarecimento. Leônidas, Fifi, conta pra gente como foi essa história. Eu fui atrás dele, me informaram ele. Estava parado, já tinha roubado um parente dele lá e me informou ele, fui buscar ele. Cheguei e falei para ele enfiar o gado para mim, tá entendendo? E aí do gado que ele foi, deu um serviço para ele fazer. Eu disse, então eu vou te pagar a empreita e vou pagar para te prender o gado para mim. Ele prendeu só 16 dias o gado e deixou o gado por conta, não, tá entendendo? Aí deu um pino grande, 200 e poucos reais. Aí eu foi o primeiro pino que ele deu ao senhor. Foi. Aí eu tentei levar ele e tal. Quando ele chegou lá para fazer o serviço do capim, aí que ele plantou, mãe imundício, o capim plantou, tá lá para quem quiser ver. Aí, o que aconteceu? Ele foi, levei de tarde, que era o meio-dia, quando fui de tarde, eu fui comprar um veneno lá na Camp. Quando eu cheguei, só que afobado, eu esqueci da chave no portão, da casa, do quarto, mas disse com as minhas coisas. E o que é que ele faz? Chego lá e vi o arame, e ele que levou o arame daqui para lá. Tá entendendo? Aí o que ele fez? Trouxe o arame, trouxe 2 quilos lá dentro. Trouxe uma sandália do senhor lá, tá entendendo? Que já saiu até de lá, e rasgou a bolsa do velho procurando dinheiro. E aí eu disse, olha, quando eu chegar dali, eu vim para resolver esse negócio. Aí eu fui apartar um gado lá atrás, quando eu cheguei, tinha vindo embora. Tá entendendo? Então o senhor não tem dúvida de que foi ele que fez não, esse rapa? Foi ele que estava lá, só ele tá na casa. Tava sozinho lá na casa? Só na casa, ele lá, achei que estava lá. O senhor contratou ele para trabalhar e ele acabou lhe roubando? Mas só no trabalho, só encheu um tabu de água só. E veio ainda, o senhor ainda pagou adiantado? Hein? Dei 20 reais para a mulher dele aqui, tudo isso, devendo, eu deixei 20 reais para ele. Ah, e ele já estava devendo para o senhor? Ah, tá, devendo 200 e poucos reais. Prejuízo? É prejuízo, aí estou chorando. Tanta gente precisando de um trabalho, né? É. Aí quando o elemento consegue, ele ainda vai roubar? Foi, roubou lá. Tá entendendo? Quem é esse cara de pau que não quer trabalhar? É o Sheba, pedindo filho da dona. Sheba? É, Sheba. Ele mora onde? Ele mora na Nova União ali. Foi ele que trouxe todos esses produtos lá da sua rede? Trouxe lá, tudo. Não foi outro não, foi ele que estava lá na casa. Um prejuízo de mais ou menos quanto, hein? Não é pouco prejuízo. O arame é besteira. Eu quero só arame mesmo, não quero nem saber do grau. Quantidade de arame? Só um rolo de arame. Para fazer sua ceia? Era. Era ele que ia fazer? Ele fez a ceia com nós lá. Ele tirou o arame? Aí viu do arame que ficou lá. Ah, ele pegou a sobra do arame? É, um rolo de arame, 500 metros. É roubo, né? Ele não pediu? É, foi, não pediu não. Daí até fui. Eu levei ele daqui para lá, meio dia. De tarde ele já queria vir, já tinha roubado o arame. E por que ele não veio comigo? É longe essa propriedade? Não, daqui a 13 quilômetros daqui lá em casa. Ele veio a pé de lá? Veio de pé, só que quando ele... Pegando o arame na cola? Não, esse arame acho que ele escondeu no mato e foi buscar de novo. Ah, foi buscar depois. É, porque não ia trazer de pé. É espé. É. Tá aqui, rapaz. O Fifi tá na Delegacia de Polícia Civil. Ele vai... E devido à falta de energia elétrica, bem no início do jornal RBA, nosso tempo ficou reduzido por aqui. Hoje nós não faremos intervalo comercial e já vamos trazendo as notícias do Pará. 140 policiais militares foram assassinados no Pará desde 2014. Os números são alarmantes e os dados anualmente são turbinados com a vulnerabilidade cada vez maior dos policiais em relação aos criminosos. Um levantamento feito pelo Diário, junto às associações de PMs e bombeiros do Estado, revela este crescimento. Em 2014, 23 policiais militares foram assassinados em todo o estado do Pará. O
Comara abre seleção com vagas em 7 cidades paraenses. A Comissão de Aeroportos da Região Amazônica, a Comara, ligada ao Comando da Aeronáutica, abriu processo seletivo simplificado com 370 vagas disponíveis. O objetivo é a contratação de mão de obra temporária para a formação de cadastro de reserva. As inscrições podem ser feitas até o dia 7 de maio pela internet. O candidato deve preencher o formulário de inscrição, que deverá ser entregue juntamente com a documentação especificada no edital dentro de um envelope e não haverá cobrança de taxa. Os salários oferecidos podem variar de R$ 957 a R$ 2.748. Além do Pará, Belém, Breves, Jacarecanga, Monte Alegre, Itaituba, Paragominas e Redenção, a seleção atenderá diretamente a demanda dos projetos e obras de desenvolvimento de infraestrutura aeroportuária no Acre, Amapá, Bahia, Amazonas, Goiás, Rio de Janeiro, Rio Grande do Norte e Roraima. Pará tem a quinta gasolina mais cara da região norte. O preço médio do litro da gasolina comercializada em postos de combustíveis do estado do Pará voltou a ficar mais caro no mês de abril. O balanço foi divulgado nesta quinta-feira, dia 3, pelo Departamento de Estatística e Estudos Socioeconômicos do Pará, o DIEESE, com base em dados da Agência Nacional do Petróleo. O Pará encerrou o mês de abril com a quinta gasolina mais cara entre os estados da região norte e com a 11ª mais cara de todo o país, segundo o balanço do DIEESE Pará. Servidores da educação colam cartazes na casa do prefeito de Alenquer em busca de salários. Pelo menos 100 servidores da educação pública de Alenquer se reuniram ontem, quarta-feira, em frente à casa do prefeito Juraci Estevão, do PPS, em protesto. Eles colaram cartazes na casa do político, cobrando o pagamento de salários atrasados. De acordo com a coordenadora do Sindicato dos Trabalhadores em Educação Pública do Pará, o Sintep, Débora Miranda, a cobrança é referente aos meses de março e abril deste ano. Segundo o Sintep, o governo prometeu sanar a dívida, porém o acordo não passou de uma promessa. Reuniões também já foram realizadas com o Ministério Público Estadual e na Câmara de Vereadores, nas quais o governo se comprometeu por várias vezes efetuar o pagamento e regularizar a folha. Aí, gente, olha aqui, vamos postar um pouco aqui perto dos cartazes, tá vendo que acabaram de ser colocados aqui. Cadê o pagamento, senhor prefeito? Isso aqui em frente à casa da gestão municipal, viu? Com cartazes colocaram ainda há pouco. Pais e mães de família passando fome, governo da vergonha, diz um pouquinho. Outro cartaz ali, cadê a merenda de qualidade? Governo traidor do povo. Prefeito caloteiro, cadê nosso dinheiro? Cadê nossos salários, Juju? Fezes na mudança. E o outro cartaz aqui, fezes na mudança. Tem mais, tem mais. Prefeito herói vai renunciar suas diárias gordas. Horário de expediente das 11 às 12, prefeito. Vendo aí sobre o horário que tem para ir para a prefeitura municipal, né? Cadê o dinheiro? Me paga, diz aqui o outro cartaz. E Pixuna do Pará vai preencher 210 vagas e salários chegam a R$ 5.500. A Prefeitura de Pixuna do Pará, no Nordeste Paraense, abriu concurso público para preenchimento de 210 vagas imediatas. Os salários variam de R$ 954 a R$ 5.545,61. O certame é organizado pelo Instituto Vicente Nelson. A banca recebe inscrições
inscrições até o dia 20 de maio por meio do site da organizadora. As taxas vão de R$ 75 a R$ 85. O processo seletivo envolverá a prova objetiva para todos os cargos em 23 e 24 de junho e a avaliação de títulos para vagas de nível superior com recebimento dos documentos de 23 a 25 de julho. Você fica agora com o Jornal da Band, outras notícias amanhã a partir das 13h30 com o programa Patrulha RBA. São 7 horas e 21 minutos. Eu volto amanhã.